Olha, gente, que tá ali, ó. Vê se aguenta. Bagunçou já a cama toda. A cama dele já tá toda rasgada. Olha aqui o colchãozinho, olha ele aqui. Colocar aqui pra ele não passar, olha. Não aguento não, viu? Pelo amor de Deus. É pra isso, olha. Já tirou a espuminha dentro do colchão. Tá vendo? Ele ficou, olha, olha. Colomba tudo, gente. Gente, pelo amor de Deus. Olha pra isso. Oi. Que menino é esse, hein? Aí destrói, destrói. Olha pra isso. Tudo, tudo. Essa cama não presta. Não tem nem um mês. Tá vendo? Tem duas semanas que eu comprei. Ele já fez isso. Só o colchãozinho, a cama e o danadinho aqui. Olha, nem adianta comprar outra dessa, pelo escolomba. Vou ver se eu encomendo uma de madeira. Olha pra isso, olha. Olha pra isso, menino. Tá danado, gente, olha. Não deixa mais danado que esse não, viu? Rasga tudo. Deixa a sandália aqui fora, ele rasga. Deixa tudo aqui na área, ele rasga. Olha, quando pega ele vem atrás. Ó. Morda não, rapazinho. Morda não. Gosta de morder, gente. Morder é feliz, gente. Adora morder, né, bebê? Quer morder, mamãe? Quer morder, mamãe? Sim, bebê. Só tem 1 mês e 10 dias ele. É, menininho. Eu sou novinho, gente. Sou novinho.